Agora a gente vai trazer uma história que é um pouco diferente, né, do que a gente costuma falar sobre política. Uma decisão na cidade de Cachoeira Paulista, aqui no interior de São Paulo, surpreendeu os moradores da cidade. Os vereadores aprovaram uma redução de 70% nos próprios salários a partir do ano que vem. A gente acompanha uma matéria e depois comenta. O Luan é morador de Cachoeira Paulista e no ano passado mobilizou a população nas redes sociais para pedir a redução de 20% no valor de R$ 4.400 pago a cada vereador da cidade. Mas ele não conseguiu coletar assinaturas suficientes para levar adiante a proposta de economia para os cofres públicos. Consegui em média mais ou menos umas 180 assinaturas. De acordo com a lei orgânica, precisava de 1% de eleitorado, que dá 254 assinaturas. E parte da população, como nenhum político se manifestou, tinha praticamente um receio. Acho que qualquer pessoa tem o dever de fiscalizar, seja qualquer departamento da prefeitura, que é dinheiro nosso. Só que a mobilização para a redução do salário dos parlamentares de Cachoeira Paulista deu resultado e virou realidade. Isso porque chegou até aqui o plenário da Câmara Municipal. Por 7-5, os vereadores aprovaram a medida na última semana, que passa a valer na próxima legislatura. Ou seja, os parlamentares que serão eleitos este ano vão iniciar o mandato em 2021, recebendo 70% a menos. Com a remuneração reduzida para R$ 1.310, a economia para os cofres públicos será de mais de R$ 2 milhões. Se é para fazer uma economia, vamos fazer uma economia justa, porque hoje um professor na nossa rede municipal ganha R$ 1.800 para cumprir 40 horas semanal e um vereador, ele às vezes nem aparece na Câmara. A gente vê aí um servente, um merendeiro, outras funções que ganham salário mínimo conseguem viver. Só o político não consegue viver com salário mínimo. Por que essa pergunta? A gente tem que começar a aprender a falar o quê? Que político não é profissão. Então, se você quer vir, a gente pegou a Câmara de 1965 a 75, não tinha subsídio. A pessoa vinha amor à Cachoeira, então não recebia nada. Então a gente tem que começar a fazer essa mudança. A decisão ainda divide a opinião entre os parlamentares que votaram contra e a favor do projeto. Eu acho injusto para os próximos vereadores que virão e queiram trabalhar e exercer a sua função que é inerente ao cargo de vereador. Que inclusive nós estamos em pé de igualdade perante a Constituição na representatividade dos poderes, legislativo, executivo e judiciário. Nós sabemos que para a política é atraído de três formas, ou pelo poder, pelo status de ocupar um cargo, ou pelo dinheiro que se paga no subsídio, ou por ideal. Então nós tiramos aquilo que nós acreditamos que gera muito mais briga, que é o subsídio, dando um exemplo de economia, dando um exemplo de contribuição às finanças do nosso município. Agora os vereadores tentam colocar na pauta outra proposta, a redução do número de parlamentares na casa, de 13 para 9. Enquanto isso, a população apoia a decisão e cobra por mais reduções das contas públicas. Se fosse todos assim, todos municípios, toda cidade, né? Acontecesse isso, era melhor, né? Para a população sobrar mais dinheiro, tudo, né? Pode servir de exemplo para as demais cidades, os demais estados, né, do país, porque isso é muito importante, né? Porque vereador, desculpa eu dizer, o que faz um vereador? A população, da própria maneira que ela vota, ela também tem que ter atitude em fiscalizar aquilo que ela recebeu como promessa. Fica aí lançado também o desafio, né? Os vereadores de Campinas, será que algum deles pautaria uma proposta como essa, né? De uma redução tão expressiva assim no salário deles? Aqui em Campinas, a gente tem hoje um Movimento Brasil Livre fazendo um abaixo-assinado para a redução do número de vereadores, que cairia de 33 para 21, também a redução do número de assessores e o fim do carro oficial. E tem também agora tramitando na Câmara, quer dizer, tentando tramitar o vereador Nelson Rossi do Podemos, ele tenta articular ali uma assinatura, né, Rose? Ele precisa de 11 assinaturas. Ele precisa de 11 assinaturas. O que, que ele está propondo, Nelson Rossi? Ah, ele está propondo, achei que você estava falando com um ouvinte, não, vamos lá. Ele está propondo a redução do período de recesso parlamentar na Câmara, que hoje é de 75 dias, e ele está propondo 30 dias, que é um período de férias de um trabalhador comum do Brasil. Os parlamentares de Campinas têm recesso, eles não têm sessões, né? Em julho, e dezembro e fevereiro. E ele quer propor do dia 15 de dezembro até 15 de janeiro. Mas eu acho que dificilmente ele vai conseguir as assinaturas,
porque os vereadores diziam o seguinte, que a Câmara funciona, o que não tem são as sessões, né? Mas eu acho que é um pouco demais esse recesso, acho que poderia suspender. Em relação à redução do número de vereadores, já tem um projeto na Câmara tramitando, que é do vereador Terence Santini, que pediu essa redução, porque pelo número de população de Campinas, a cidade pode ter um mínimo de 21 vereadores e o máximo de 35, porque nós temos 1.200.000 habitantes. Houve essa proposta dele de ter um mínimo, mas, gente, nem começou a tramitar e nem vai ser pautado o projeto. Então, assim, dificilmente você vai ter uma proposta como essa de redução de salário. Na verdade, o que nós tivemos aqui em Campinas no ano passado foi a criação de ticket de refeição para os assessores, um benefício que já tinha sido incluído no salário dos assessores lá atrás, há 15 anos, quando houve uma extinção do ticket para assessores por causa do mau uso. Mas mesmo que teve essa incorporação no salário, a Câmara acabou pagando ticket, assim, bem legal, de R$ 1.400, nada pouco. E uma redução de jornada de trabalho para os servidores sem reduzir salários. Ou seja, não há nenhuma motivação ou nenhum projeto de redução dos gastos públicos. Temas polêmicos e essas pautas não costumam avançar nas câmaras, né? Cachoeira Paulista foi uma exceção.